Vem cá, ligeiro, ligeiro! Vem cá, ligeiro, homem! Ligeiro, tá afundando! Agora eu te pergunto, imagina só se tá sozinho numa hora dessa. Não sei se tirava a moto. Fala galera, tudo beleza com vocês? Por aqui um bom dia, bom dia. Começando mais um vídeo aqui pro canal As Aventuras de Joanela. E se você ainda não me conhece, eu me chamo Dave Joanela Dassi e estou fazendo uma viagem de Pop 100 pela América. E estamos indo em direção ao Ushuaia. No dia de hoje estamos aqui na cidade de Encruzilhada do Sul, onde passamos a noite. Chegamos aqui ontem, era às 3, 4 horas da tarde, abaixo de chuva, bastante água. Mas graças a Deus, como vocês podem ver, hoje o dia amanheceu bonito, olha só. Sol vai nascendo por ali. Temperatura baixou de um jeito que você tá doido. Pode ver que tem tudo apetrechado, ó. Até de luva. E deixa eu aproveitar para mostrar para vocês a minha nova aquisição e que deu certo. Fiz o teste ontem à noite e deu certo. Olha só. Olha essa meia aqui. Não reparem o estilo. Reparem aqui dentro, ó. Uma meia de lã. Aí como trocamos o saco de dormir, quer dizer, trocamos não. Comprei outro, que antes não tinha, né? E fizemos o teste agora com as meias, com a roupa térmica para dormir. Pá, foi top demais. Estamos aqui no camping, Camping do Bala, aqui na cidade de Encruzilhada do Sul, onde passamos a noite. A ideia era ter ido acampar mais aqui para baixo, pois tem um rio, Rio Camacua, que passa aqui, coisa mais linda do mundo. Porém, a chuva ontem não deixou, tá um barral que só ir para baixo. Bom, vocês podem ver ali por aquela piscina a quantia de chuva que deu aí ontem. Por aqui vão acordando, ajeitando as coisas para logo mais pegar a estrada. Aí tá o tio Juvan. Bom dia pessoal, tudo bem? Tem mãe acordando com muito frio. Como é que você passou a noite, Juvan? Não, dormimos bem, só um pouquinho frio, né? 6 graus, amanheceu 6 graus, mas o bom disso é que você foi a chuva, né? É, baixou a temperatura, sinal que talvez não vai chover, né? É. Então esperamos que não chova hoje. Show de bola. Será que até o final da viagem nós arrumamos um nome pra tua moto ou não? Pois é. Porque o bichinho ali já tem nome, né? É, esse é o Rafinha. Tá tudo molhado, coitado. Pois é, tá louco, deixou o Rafinha pra fora sem roupa aí, ó. E o homem tá louco de faceiro aí, ó. Show de bola. Então aqui na rede foi onde o Juvan passou a noite. Ele ia montar a barraca, mas encontrou essa rede aqui em cima do sofá e falou: vou dormir na rede. E mais esperto daí foi o tio Zeca, ó, que montou a barraca. Fala, tio Zeca, bom dia! Bom dia! Dormi na barraca, passei um pouco de frio também, mas faz parte, né? Agora eu queria tomar um banho, mas não tem chuveiro elétrico aqui, então vamos passar mais umas horinhas sem banho. É o destino, né? Sei lá, é os sinais, né? A gente entendeu o sinal, né? Tentamos de tudo que é jeito, mas não tem luz, então... abandonei. Show de bola, esse é o tio Zeca aí, ó. Nosso presidente aí do nosso clube Bicho Velho, qual tá fazendo passeio com nós aí até o Chuí. Ele e o nosso amigo Gilvan. É só a turma do Bicho Velho, na verdade, que tá viajando aí. E hoje vamos encontrar com mais um amigão aí. Logo mais ele vai estar encontrando com a gente, nós vamos estar se encontrando com ele. E eu acredito que vocês já conhecem ele. Muitos de vocês conhecem. Aqui foi onde eu passei a noite. Olha só. Tinha essa carretinha aqui. E eu aproveitei, ao invés de montar a barraca, dormi aqui dentro. Foi top demais. Então, bora tomar um cafezão para logo mais estar pegando a estrada. Mas antes de tomar o café, eu já tô tomando o nosso chimarrão sagrado de todo santo dia. Olha, ó. Mate pronto, bem espumado. Cê tá doido? Bora que bora, amigão! Começou mais um dia, começou mais uma aventura! E assim, vamos aproveitando o sol que tá nascendo ali. Olha só. Ontem tava com os adesivos no colete, dentro do bolso do colete, e molhou tudo. Olha só, tudo encharcado. Aí o Zeca botou aqui fora pra dar uma secada.
Tem adesivo esparramado lá, por cima das motos, por tudo que é lado. E agora, quase 8 horas da manhã, vamos lidar com o café. Vamos tomar um café para pegar a estrada. Senão não vamos andar hoje. Tem que aproveitar o dia bonito para fazer render. E o nosso café vai ser o mesmo da janta de ontem. Queijo, pão, cuca e salame. Ele tá o meu companheiro aí, amigão, ó, lavando a minha panela ali, ó. Cê tá doido? Obrigadão, filho. É nóis. O que o tio Zeca tem pra falar pra nós aí? Que o Gilvan tá lavando a panela porque o Joanela subornou ele. Daí ele teve que... fez um apelo sentimental, ele teve que lavar a panela. Eu toquei na ferida, né, Zeca? Tocou na ferida, foi na parceria e tal. Emocionou o rapaz, quase chorou aqui. Ele se emocionou tanto que eu tava lavando a panela e ele tomou da minha mão pra lavar. Isto é, o rapaz é emocionado, tadinho. Enquanto seca as roupas, vamos tomar café. Pensa numa cuca boa. Olha só, nosso amigo Gilvan aqui da Lander trouxe pra nós. Ele que fabrica essas cucas aqui. Ele é Fernando. E penduramos todas as coisas nas árvores pra ir secando. Olha só, roupa aqui, nas árvores, panela lá em cima. Mas coisa boa, só agradecer a Deus que apareceu o sol. Então vai ser top demais entrar na Praia do Cassino com um solzão bonito desse hoje. Bora tomar café e logo mais pegar a estrada então. So don't you falter, you'll overcome in time. Keep pressing onward, you've only gotta fight a little longer. Take a step. Valeu, tchê. Saindo aqui do camping do Bala então. Começando a aventura do dia de hoje. Tudo certo? Certo! Bora que bora então! Se atrasemos um pouco hoje, 9 horas da manhã já. Agora que estamos indo para a estrada. Mas tá bom demais. Guardemos todas as coisas, esperemos secar um pouco dos equipamentos que estavam tudo molhado. Vamos que vamos. Um pouquinho frio logo cedo, mas faz parte. Vamos em direção a Pelotas, onde vamos encontrar com mais um amigo aí que vai estar entrando junto com a gente para... deixa eu escapar dessa água aqui. Lubrifiquei a corrente agora cedo, se passar ali vai... vamos estar encontrando com mais um amigo que vai fazer a Praia do Cassino junto com a gente. Então bora lá, acredito que daqui a Pelotas vai dar 110 quilômetros, umas 2 horas a gente tá passando por lá. Vamos lá então, vai dar uns 2 quilômetros até sair aqui da estrada de terra até o asfalto. 2 a 3 quilômetros por aí. Olha a quantia de água aqui ainda da chuva de ontem. E aqui vamos retornar então para RS471. À direita nesse sentido está a cidade de Encruzilhada do Sul. E nós vamos pegar a esquerda aqui agora. Não é mais as esquerda, é a esquerda, Joanela. Bora que bora, amigão. Temos no asfalto. E tá frio. E aqui vamos passando o rio Camaquã. Olha quanta água, gente. Ano passado, quando eu passei por aqui, nós acampou ali embaixo, na beira do rio. Porém, não estava tão cheio assim. O camping, ali onde nós estava, ele vem até na beira do rio. Tem um lugar bem bonito para acampar. Porém, dessa vez não deu. Muita água, muita chuva aqui nos últimos dias. O asfalto para cá do rio não tá dos melhores. Depois que passei uma ponte lá do rio Camaquã, olha a quantia de buraco que começou a aparecer aí na pista. A maioria deles está tampado, mas mesmo assim tem que tomar cuidado. Mas
janela bem funda que tá abrindo aqui já. Você tá doido? Olha só, imagine cair numa dessa. Galera, eu peço desculpa para vocês aí por alguma coisa, mas nos primeiros dias que a gente sai de casa, hoje por exemplo é o segundo dia que eu voltei para a estrada, a gente fica meio perdido os primeiros dias. Vou falar por mim, por experiência própria, sei lá, sabe? A gente sai do conforto de casa e tudo mais e volta para a realidade, que essa hoje é a minha realidade. Mas os primeiros dias, até você se adaptar com a estrada de novo, acho que vocês vão me entender, né? A gente fica meio perdido, meio confuso, mas com o passar dos dias aí, se Deus quiser, a gente já se acostuma, já, como é que eu posso dizer? A gente se solta um pouco mais, né? E no mais era isso, mas temos feliz da vida, você tá doido? Só agradecer a Deus, sabe? A ficha até hoje não cai, que eu tô vivendo o que eu tanto sonhei. Você tá doido? Top demais, só agradecer a Deus. Fazendo um passeio com os amigos. Ali atrás de nós vem o Zeca e o Gilvan. O Zeca é presidente do nosso motoclube, do Bicho Velho. E o Gilvan é outro amigão aí, integrante do Bicho Velho também. E aqui vamos descendo então sentido Pelotas, onde vamos encontrar com mais um amigo que vai viajar com nós, vai fazer a praia do cassino também. E de lá, de Pelotas, vamos em direção ao cassino, onde vamos dar início na travessia. Ainda hoje vamos entrar na praia do cassino, se Deus quiser. Então, até Pelotas vai ser mais deslocamento mesmo. Ainda bem que encontrei um posto de combustível aqui. Logo ali atrás eu acabei de virar a reserva da Pop. Agora vamos tentar fazer uma média de quantos quilômetros fizemos aí com o tanque grande da Pop. Vamos ver onde é que é a gasolina, diesel, aqui, gasolina. Quanto tá saindo a gasolina? R$5,99 o litro. Primeiro teste já fizemos com o tanque novo da Pop. Rodamos 360 km e recém tinha virado a chave da reserva. Então bota aí que tinha mais uns 2 a 3 litros, talvez, na reserva. Vai dar uma média de 400 e poucos quilômetros, mais ou menos. Isso andando no asfalto. Acredito que na estrada de terra ela vai fazer uma média um pouco melhor, vai dar pra rodar até uns 500 km. Já abastecemos, tanque cheio, foi 11 litros e 500 na Pop. Deu aí R$69. Show de bola. Um pouquinho frio hoje cedo, mas ela faz parte. Agora você tá conseguindo andar com a viseira fechada? Sim. Ontem ele não conseguia andar com a viseira fechada por causa da chuva, ele tá com a viseira espelhada. Mas show de bola. Dá uma atualizada no zap aí e meter marcha. Temos a 77 km de Pelotas ainda. Até lá vai ser mais deslocamento mesmo. Lá vamos encontrar com outro amigo. E de Pelotas vamos pro cassino. Aí sim vai começar a aventura. Vamos que vamos. Já colhemos nosso adesivo. Deixa eu dar uma gravada aqui, vai que vocês conhecem algum. Eu conheci vários aí já, nem vou falar nome porque é bastante. Mas olha só. Não tá fácil de andar com a Pop aqui, olha só. Muito vento de frente, muito vento mesmo. É só de terceira. E aqui vamos passando a cidade de Canguçu. E Pelotas está a uns 45 km ainda aí pra frente. Bora que bora, amigão. Logo mais estamos chegando em Pelotas. Bastante movimentado esse trajeto aqui da BR-392. Bastante caminhão. E é uma estrada, um asfalto que tá bom. E a galera bota pra andar. Temos ainda entre trancos e barrancos com a Pop no meio da galera aqui.
bastante vento contra, de frente, mas faz parte, devagarinho vamos indo. Parece que moto não paga pedágio aqui, mas agora veículo de passeio é R$15. Parece que moto não paga, não viu o valor das motos ali nas placas. E veículos de passeio indicava que custa R$15 o pedágio. Vamos descobrir agora mesmo. E pense no gelo, tô com as botas molhadas ainda, cê tá doido. Bom dia. Tá. Obrigado. É isso aí então. Moto não paga. Para comigo, filho! Sai de boa ou não? Ô, pessoal, eu acabei entrando um pouco pra cá porque ali o treino é bem complicado e tal. Entra aqui, espera os gris. Tá aí o nosso companheiro então que nós vinha falando dele, ó. Pé de pano, seu louco! Mas tá louco! Dale, Pop! Deixa eu estacionar ali também. Pé de pano, seu louco! Ah, é um figura esse pé de pano. Ah, estamos chegando em Pelotas, meus amigos. Pelotas tá logo aqui na frente, mais uns 2 km, eu acho. É isso aí então, agora dá pra dizer que tá formada a equipe. Só era pra ter mais um companheiro junto, porém ele não conseguiu vir. Nosso amigo Jorge, lá de Santa Catarina, os compromissos acabaram segurando ele. Mas então agora tá aí o nosso outro companheiro de viagem. Meu Deus do céu, eu agora... Eu conheço o Jorge, eu vou mostrar o compromisso do Jorge. No Mineiro, aqui o compromisso do Jorge, amanhã não deixou. Rapaz, lá em casa quem manda é eu. O problema é que ninguém obedece. Acabou o sossego agora, Giovanni. Ah, não! O quê? O sanatório me liberou, o sanatório... Porra, não! Meu Deus, onde estão caindo, rapaz? Tu trouxe a churrasqueira ou não? Claro! Pra nós passar umas linguiçinhas hoje? Trouxe a churrasqueira e o salsichão. Show de bola, então. Então em Pelotas, vamos descansar um pouquinho aqui e logo mais meter marcha aqui. Estamos a uns 60 km agora do cassino. Cada vez mais perto. Eita, doido. Então chegamos no cassino. E aqui vamos encher o tanque das motocas pra pegar a estrada. Vocês já encheram o tanque ou não? Não, falta a minha aí. Preparado ou não? Sim, eu nasci pronto, rapaz! Lindo! Já nasci careca também, que nem... Agora acho que nosso amigo Gilvão tá preocupado, né? Eu vi que ele tá com uma carinha assim, quem foi? Que nada. Começaram a falar que vai ter vento, que não sei o que, e areia movediça. O homem, cada palavra que falava, a Rosana tava aqui e falou, vai ter vento. E ele começou a ficar triste. Ele vai ter, não sei o que, mais triste. Já tremeu. Não, e a hora que eu falei pra ele que o vento não tá terral. Terral é quando é da água pra fora. Aí, quer dizer, ao contrário, o vento tá terral, tá jogando a água toda pra dentro. Ele regalou um olhão assim. É, eu acho que ainda vamos ser atolados. Eita, olha o que o Zeca falou. Vê a coisa que tu falou antes, Zeca. Alguém vai atolar na areia. Tô ficando atoladinha, tô ficando atoladinha. Valeu, Pop! Lander tá com tanque cheio, Popinha também. Zé que já abasteceu, falta só o pé de pano agora. Aí vamos passar no mercado, comprar algumas coisas e vamos que vamos. Não é não, Zeca? Preparado? É, mais ou menos. Mas eu vou até ali. Claro que vai, meu velho. Nós vamos te ajudar lá dentro. Já fizemos as compras também. Paremos aqui no mercado da estação, seu ponto econômico. Já carreguei algumas coisas aqui na Pop. Pé de pano tá levando outras, tá levando pão ali em cima. Ali tá levando, a gurizada tá levando água, linguiçinha, pão. Vamos dar início então, que agora já é 2 horas da tarde. Vamos entrar ali no cassino, vai dar uma enrolada daqui uma meia hora. E depois procurar um lugar pra acampar. Sabe lá dentro. Ei, o plano é não ter plano, eu sempre falo isso, o plano é não ter plano.
legal? Conseguiu almoçar legal? Pode ser. Era pra ser só um pastel, dá uma olhada. Fala aí pra nós, meu amigo, onde é que nós temos agora, nesse exato momento? Estamos aqui na Eu Amo Cassino. Olha aí, ó. Avenida Rio Grande, número 1. E aí mesmo nós estamos almoçando. Olha lá. Lá tá a plaquinha do Eu Amo Cassino. São Jorge. Como é que é? Você é São Jorge. Aí, ó. Se falar quem viu no vídeo, ganha desconto, né? Pode falar. Não entendi. Olha lá a placa, Eu Amo Cassino. Vamos almoçar então, mas tá matando nós aí. Quem tava com mais fome é o tio Zeca aí. Eu não tava com fome. É, eu tava com fome. Vamos lá então. Vamos subir 6 km aqui pra cima até chegar nos moles da Barra. Aí sim, de lá damos início até a Barra do Chuí. Logo ali na frente já dá pra ver o mar. E tá nervoso, hein? Cê tá doido? Dale, Pop! Olha só onde estamos chegando, amigão! Cê tá doido? Bem-vindos à Praia do Cassino, amigão! Que top, cara! Então agora sim, definitivamente damos início na travessia da Praia do Cassino. Chegamos aqui nos moles da Barra, olha aí. Aqui está a entrada do porto de Rio Grande, onde tem as vagonetas, deixa eu mostrar para vocês. Olha só. Isso se estende, se não me engano, é 3 ou 4 quilômetros aí para dentro. E lá na frente dá o acesso à entrada do porto de Rio Grande, que os navios entram por aqui, olha só. Então, 220 quilômetros nos separam agora da Barra do Chuí. Cê tá doido, amigão? Bastante vento, tá gelado, mas é isso aí. Vamos que vamos. E a Pop tá carregada, tô vendo que ela vai me dar trabalho, essa Jaguara aqui. Já andemos aí uns 4 quilômetros do cassino até aqui nos moles da Barra. E a Pop veio dançando bastante. Vou aproveitar para murchar um pouco dos pneus agora. E vamos que vamos. Daqui para frente é só para, Miguel, daqui para frente só para trás. Vale, Pop! E aí, pai de pano, preparado? Papai. Eu nasci pronto, né, cara? Mamãe quando nasceu, a mãe disse: "Esse guri nem vai caminhar, esse guri vai direto andar de moto. Já me dá uma motinho." Toma. É bom demais, né, cara? Bora lá então. Não tem explicação. Vamos ver se nossos companheiros estão preparados. Fala aí, Gilvan! Preparado pra Praia do Cassino? Vamos lá, né? Vamos desafiar esses 200 e lá vai pedrada de areia aí. 220 km de pura alegria e diversão. É. Será que vai ter alguma queda ou não? Quantos quilômetros vai? Com certeza, não tem nada aí. É 220 km. Só nesses 4 220. Quilômetros. Só nesses 4 km aí já quase caímos, né? Na minha frente agora, e lá vai o tio Zeca lá tirar as fotos. Então, vamos fazer algumas fotos aqui, fazer uns videozinhos e vamos dar início, que agora já é 3 horas da tarde. Nós conseguimos andar, acredito que umas 2 horas ainda hoje. Aí vamos achar um lugar pra acampar aí pra dentro. E tudo isso vocês vão descobrir junto comigo. Aí ele filmando eu filmando ele. Olha o que a Sônia te mandou. É nada, amigão. Cara, eu tinha esquecido, eu abri ali agora. Olha só isso aqui, gente. Isso aqui é da rapadura, né, que fala? Rapadura. Rapadura da dona Sônia, a mulher do pé de pano. Aonde ela, tu pediu essa rapadura? Ela estava lá na região dos Sete Lagos, na Argentina, e a dona Sônia comentou das rapaduras e tal. É isso, Vila Langostura. Tava lá em Vila Langostura, onde nós ficamos os 3 dias acampados. Aí falando de rapadura, rapadura. Rapaz, de noite, de tardezinha, minha esposa lembrou e disse: assim, vou fazer os rapadura da janela. Ela fez. Aqui, ó. Olha só. E ela comentou da zapadura, eu falei, um dia eu vou lá em Torre só pra comer essa zapadura. Aí o Peripano agora disse que ela fez e trouxe pra nós aí, ó. Cê tá? Já filmou? Tá, era mentira, isso aqui era pra mim, é só pra ficar legal pro vídeo. É, tu vai ver o Jaguar. Vale! Tem até rapadura já, gurizada. Olha que top. Obrigado, dona Sônia! Saindo então aqui dos moles da Barra. Que Deus nos abençoe até a Barra do Chuí agora. 220 quilômetros nos separam. Até acostumar a andar na areia de volta vai ter que ir alguns quilômetros. A Pop vai dançando a traseira.
Uma que eu tô bastante carregado, outra que eu não murchei o pneu de trás, e outra que a areia dança mesmo, né? Não tenho o que ficar falando. Vai lá, Peripano, toma frente agora. Toma frente agora. Aqui, ó. Vai. Peripano, seu louco. vai lá que eu vou gravar vocês. Eu já prefiro passar mais devagar que não molha tanto a moto. Ih, e afogou. Vem cá ajudar. Vem cá, ligeiro, ligeiro. Vem cá, ligeiro, homem. Ligeiro, tá afundando. Pega do lado de lá que tá afundando. Bora, velho pano. Foi. Tenta tirar ela. Isso, tira. Aí, agora vem cá, velho pano. Tá afundando aqui, homem? Segura a erguida aí. Ô Zé, pegar do lado de lá. Pega do lado de lá que tá afundando. Só não podemos cuidar o baú, tem que pegar nos ferros. Tenta no amortecedor por aí. Foi lá. Foi! Ah. Peraí, vai! Puta, fez eu molhar o pé, seu diabo! Bora! Eu ainda vim falando no vídeo! Eu vou passar devagar! Eu acho que não é uma boa passar devagar! Vamos lá! Foi! Rapaz, velho! Deixa eu ir pra lá. Só me ajuda a puxar um pouquinho pra lá na que tá a tua. Aí. Aí tá bom. Rapaz! Recém começou, tio Zeca! É, galera, vocês viram que não foi uma boa ideia ter passado devagar lá. Quis passar devagar e fiquei atolado. Agora eu te pergunto, imagina só se tá sozinho numa hora dessa. Não sei se tirava a moto. Vamos ver o Zeca passando ali. Ali foi de boa.
Pode ser que sim. Eu acho que sim. Eu não sei se ela não bebeu água, isso sim. Tudo certo. Eu não sei se a Pop não bebeu água aquela hora que ela ficou parada lá. Tomara que não. Porque toda vez que eu vou passar dentro de uma poça d'água, ela afoga. Muito estranho. É, galera, a aventura vai ser das boas aqui na Praia do Cassino. Logo de cara já. Isso que o cassino tá aqui do lado da cidade, nem saímos da cidade ainda. Mas vamos que vamos. Com Deus no comando, tudo sempre dá certo. Aqui a praia já vai ficando deserta. Não se vê mais carro pra cá. Olha só a Pop falhando. Tá muito estranha essa falhação da Pop. Isso me preocupa, cara. Toda vez que vai passar uma poça d'água, ela começa a falhar. E lá por baixo vai de boa. Estamos cuidando bastante onde passar agora, para não ficar. Bem tranquilo. Bora que bora, amigão. Confesso para vocês que os primeiros quilômetros aqui da travessia a gente fica um pouco ansioso, preocupado, mas faz parte da aventura, né? O objetivo de fazer a travessia aqui, eu acho que é justamente esse, o desafio. Andamos aí o que? Uns 20 quilômetros, eu acho. Não sei se cheguei a mandar 20 ainda, pois não avistemos o navio Altair. Deve estar próximo aqui para frente. Na viagem que nós fizemos lá para o norte, queria fazer uma comparação aqui com o cassino. Ficar atolado, que nem nós ficamos no trecho que ligava até Guatá, eu digo que é bem tranquilo até, porque a poça d'água é a mesma sempre. Agora ficar atolado aqui na areia não é muito legal, pois essa água que fica descendo, ela vai afundando a moto. Ihu! Ela vai afundando e você sozinho não tira mais. Ou vai sofrer bastante para tirar, né? Ai, ai. Eu tô muito carregado, você tá doido?
a Pop eu não sei o que que tem. Olha só, ela afogou ali atrás, me deixou na mão. Aí dei partida de novo, ela pegou. Tô preocupado, será que ela não foi água no motor lá atrás, quando eu fiquei atolado na areia? Tomara que não, né? Vou dar uma acelerada agora pra alcançar os guri. Do nada ela afoga, ela começa a falhar e perde as forças. Você tá doido. E lá na frente já dá pra avistar o navio Altair. E aqui chegamos no navio Altair, ou melhor, o que sobrou dele. Esse navio aí tá encalhado aqui na Praia do Cassino desde o ano 1976. Então vocês imaginem só. A história parece que ele pegou tempestade forte aí pra dentro e aqui, ó, acabou aqui encalhando aqui na beira da praia. E compensou mais deixar ele abandonado do que tentar tirar daí. Aí eles retiraram o que tinha de valor, saquearam a carga e abandonaram o navio. A história é mais ou menos essa. Olha o que restou do navio aí. Tem dias que quando a maré tá mais baixa, dá pra ir até lá em cima. Não que hoje não daria, né? Mas tá um frio que só. E molhar os pés pra ir até lá, você tá doido. Se bem que já molhei todos os pés, olha só. Eu tenho que começar a cuidar mais. Quando a gente foi passar aquele desaguador, eu falei, vou ir devagar. Vocês viram só o que deu esse ir devagar, né? Mas tá bom, tudo certo. Só a Pop tá falhando um pouco, isso que me preocupa. Andamos aí, o que? Uns 20 km, eu acho. Com os moles da barra pra cá. E é isso aí, grisada. Rodemos quantos quilômetros já? 22 km. 22, então ainda faltam 198. Outra vez que eu fiz a Praia do Cassino, fiz com um amigo aqui, deu bem certinho, 220. 220 ou 222, se não me engano. Ah, certinho, é. É. É isso aí então. E o que mais complica, tava falando com o Gilvão agora, ele tá com frio, já colocou as luvas. E eu tô com os pés molhados, cara. Isso vai ser. Não vai ser muito legal. Tá com frio, vem cá. Vai. Forte. Bora lá, grisada. Que nós não tem tristezas, aí tem um susto, né? Mas tristeza não tem, não. Eu não tenho idade pra isso. Deixa pra um guri novo então, vai lá, aqui ó. Não, se tu pode, eu também posso. Vai lá, pede pano, seu louco. Pronto, já vamos acampar por aqui já. Tem um do meu. Quanto eu dei? 20 quantos? 24. É, não, eu tenho 18. Bora lá, galera! Peraí, o Bando é doido. A última vez que nós se encontrou na Argentina, eu falei pra ele, tava uns 8 graus, acho. Eu falei, bora tomar um banho nesse lago. E ele, se tu for, eu vou. Aí vocês imaginam só o que deu, né? Aí, tio Zeca, tudo certo? Tudo certo! Tu era o que mais tava dizendo que. Como é que nós ia atolar? Isso aqui, tu foi o único que não atolou ainda. Deus me perdoe, eu não quero atolar. Viemos ver o último suspiro do Altair, daqui uns anos não tem mais. Quem quiser aproveita agora, né? Verdade. Venha que daqui um tempo não tá mais pra ver o Altair. Vai só, tá? Então é uma história que se acaba aqui. É, aqui o desafio tá maior pra nós passar. Ei, Zeca, aqui em cima não, se for vai ser lá embaixo. É, vamos olhar antes de passar agora. Meu, vamos olhar aqui embaixo, acho que é melhor ir a pé agora do que se botar sem
saber como é que tá, né? Eis a questão agora. Ei, Zeca! É melhor nós olhar primeiro. Pera, o pano passou. Ei, Zeca! Passa a espera ali, que eu não sei não, a pop baixinha, cara. Espera lá, Gilvan. Não é legal passar assim muito rápido. Eu tô com medo, cara. Olha só. Olha só o que aconteceu agora. Estão vendo aquele muro ali, ó? O pé de pano veio todo intertido e saltou aquilo ali. Quebrou o suporte do baú aqui, ó, olha ele, ó. Bem aqui, né, quebrou o suporte. Ihu! Bora, Pop! Bora, Pop! Bora, Pop! Bora, Pop!